Bruno? Vamos com Deus! É interessante que eu falei a questão do animal selvagem, né? Excesso de energia. O Império Serrano tem esse lugar de energia. Quando acontece esse tipo de Joga história, a mão, que é delicioso. Joga Vamos assistir o Império Serrano. Tá na hora dele. A Serrinha chegando! Olha, meus fãs vão chorar. Saudades em não me ver no meu grupo desfilar. Sou o Império, sou patente. Sou o Império, sou patente. Se liga, gente. Só demente é que não vê. Só demente é que não vê. No samba sou expoente. Abra meu livro, pois tu sabes ver. Sou o Império, sou patente. Sou o Império, sou patente. Se liga, gente. Só demente é que não vê. Só demente é que não vê. Agora valendo. É, última escola a desfilar na Marquês de Sapucaí na Série Ouro. Vamos lá, tá valendo. A minha escola tem amor e tradição. Bate no peito e diz: vamos fazer história. Que chamou seja juiz. Vamos fazer história. Ajustando o cronômetro pra você. Aí, ó, 7, 8, 9, 10 segundos. Vai, Império. Flávio França, vice-presidente de carnaval, José Luiz Escapura, direção de carnaval, Jefferson Carlos. Olha aí, mais informações na tela pra você, direção de harmonia, Paulo Dimitri Carnavalesco, ele que tem muita experiência, Alex de Souza, intérprete também, tem Júnior, muita experiência. Primeiro casal de Mestre Sala e Porta-Bandeira, Anderson Abreu e Elisa Xavier. Mestre de bateria, Vitinho. A rainha de bateria é a Darlin. O coreógrafo da comissão de frente, Marlon Luiz. E o enredo na tela pra você. O Ilu Obá Oió, a gira dos ancestrais. Comissão de frente, na tela, começou o Império Serrano, as mães do candomblé. Derrame o seu poder nesse altar, eu vou ver rebeldia de Jeová, é força e ventania de azar. Rompeu amanhã, o sol resplandeceu, o mundo é terra, eu amo, o meu feitiço guardiã, caminho dos rebeldes de Jeová. De todos os sorris, quem fecha a vitória não enxerga. Acredita, Serrinha! Sobre os olhos do Jalá, acredita, Messi! Vamos fazer isso! E os receitos de Olorô, recebe as ordens de Olô do Marê, que governa o Aê, tem magia de Jogum. Irmão de Jogum, meu pai maior, major dos orixás, quando a flecha acerta a paz, é o Oxó.
justiça e chamou Deus a juiz. Pra lembrar que a ceguinha é resistência. E na erva do pilão, Vai lá, aponta a câmera do seu celular e dá a sua nota. Essa visão que você está acompanhando aí é a visão dos jurados, do módulo duplo. E essas palmas aqui da nossa equipe pro primeiro casal, Mestre Sala e Porta Bandeira, que já já a gente vai mostrar para você. Agora sim, na tela, já para você que nos acompanha, Anderson e Elisa. Ainda não começaram, não levantou a placa. É a nossa câmera focando no casal antes de entrar na cabine de julgamento. Agora a placa de pé, Anderson e Elisa. Eles dançam juntos há 13 anos. Ô Bruno, quando a gente fala de alta costura, tá aí um exemplo. Que lindeza! Exatamente, deixam os estilistas internacionais de boca aberta, como a gente já viu várias vezes na passarela do samba. Essa aqui usa um mastro de 1,85m. Olha, Elisa fazendo a bandeirada tradicional, conhecida porque foi criada por Lucinha Nobre, hoje primeira porta-bandeira da Unidos da Tijuca. Apresentação na íntegra do primeiro casal, mas é uma apresentação que tem energia de sobra. Exu guardião e mensageiro do divino é a primeira ala que você já acompanha aqui na tela, desfile do Império Serrano. Alegoria que você acompanha agora na tela, já mostrando essa gira ancestral, o xirê. O sol resplandeceu, louco é teu ar. O meu feitiço, o guardião, caminho dos sabios. Iemanjá, sereia, mãe de todos os sorris. Quem veja a vitória, não enxerga o caminho. Cheers.
de desfile bastante alta, porque o Império Serrano fez um ensaio técnico marcante, tecnicamente perfeito, com a comunidade e a bateria como destaques. E a gente já vê aqui um início de desfile empolgante, bateria acelerada, ritmo quente. E a ala das baianas do Império Serrano com a fantasia de Oxóssi. 50 baianas da Serrinha. O Oxóssi, o orixá, que com uma flecha só matou o pássaro e garantiu a comida do seu povo. O pássaro que ameaçava deixar o povo de Oxóssi com fome, ele, com uma única flecha, matou o pássaro e virou herói do seu povo. Monique Rizzetto, o que parou? Oxo, Bahia, onde me voltar justiça, e chamou seja juiz. E vocês vão reparar que a escola vai andar um pouquinho mais rápido, mas é em função do tamanho da escola. O Império Serrano, com certeza, é a escola com maior contingente hoje que está se apresentando na Série Ouro. E a gente vê aí na tela o Abre Alas, já com a grande competência, o grande talento do carnavalesco Alex de Souza, que é como ele manobra as cores, os tons, né, das alas, né, das fantasias e das alegorias. Um carro muito bonito, com o bom gosto que caracteriza a obra do Alex de Souza. Sobre Ogum, ele é representado à frente desse carro, segurando uma cabeça e várias outras logo ao lado. O Alex de Souza falou, olha, ele era o guerreiro implacável, chamado portador de cabeças, e essa é a representação. Logo em cima também, como bem mencionou o Aidan, arco e flecha, Oxóssi, e o papagaio de Oxóssi, também nas laterais. E Oxóssi com a sua flecha, e Ogum com a cabeça de um adversário, segurando o adversário que ele venceu numa batalha, que é o Orixá Guerreiro. Você conhece bem o meu ilê, onde mora toda a xé, esquecendo o choro. Comissão de frente na tela pra você. Meu pai maior, nós jogamos orixás, quando a frente acerta a paz. É Oxóssi quem atira, salve o velho Abu. Oxóssi na gira, com a gira de Abu. É minha gira, e lá é o Abu vilão. A gira da mensidão, Oxóssi o Bahia, onde me conta a justiça, e chamou seja a juiz. Pra lembrar que a serrinha é de direito. Gostou? Celular e dê a sua nota. Império Serrano, a escola gigante que desceu e será. Sobe em Aida. Vem com força e com vontade de corrigir essa injustiça cometida com ela no passado. Esquerdo. Depois da transmissão, com certeza a imagem dela vai ser recuperada. Maria Augusta.
Batista, Aida, Rosa Magalhães, esses nomes que têm que ser reverenciados. Demais, demais, ícones, totens do carnaval, gigantes da nossa festa, que merecem todas as reverências e homenagens, serão poucas. Ensaio técnico, né? Tava aqui, a gente teve esse contato tão gostoso e agora ela veio reverenciar aqui também. Olha, um beijo especial pra ela, pra toda a família, pro Arlindinho. Hein, Bruno? Legal a gente bater lindo. Palma de volta, né? Lindo, foi lindo. E agora a gente tem a apresentação do casal Anderson Abreu e Elisa Xavier em frente ao terceiro voto de julgamento. Apresentação na íntegra. Lucinha Nobre. E até a curiosidade, a Elisa leva o pavilhão dela para ser energizado no sol e na lua. E depois leva pro terreiro para receber todo o axé na proteção. Vencimento com a mãe de santo junto à cidade. Aidano, queria a sua primeira impressão. Essa chegada. Um desfile luxuoso do Império Serrano. O carnavalesco Alex de Souza fez um bom trabalho, apesar das dificuldades da Série Ouro. Claro que ele contou com o resto de estrutura que a escola trouxe do grupo especial. Isso sempre favorece a escola que desce. O Império faz um desfile empolgado. É, só não dá pra dizer que é um samba antológico, porque samba antológico do Império, pois é. O sarrafo é lá no alto, muito no alto. É o sarrafo mais alto de samba antológico do carnaval inteiro. Então, assim, mas o Império tá cantando, o samba tá funcionando um pouquinho acelerado, talvez pudesse ter um pouco mais cadenciado, mas nada grave. O Império vai indo bem na avenida. E a gente vai, junto com os componentes, passeando aí na Marquês de Sapucaí. Eita, aí, show de transmissão. E você pode interagir, participar, dar a sua impressão sobre esse desfile. Hashtag Série Ouro na Band. Vamos chorar, vem! Vamos chorar, vem!
visitou o barracão e ele já antecipou, né? Ele é muito conhecido por essas cores vibrantes também, sim, como a gente tá vendo. É o carnavalesco que trabalha com mais competência a questão dos tons, das cores. Essas fantasias azuis, por exemplo, que a gente tá vendo agora. Tudo muito bonito, de muito bom gosto. As baianas de Oxóssi, tudo muito, realmente muito bonito. E vamos cantar junto com o Império Serrano, a letra está na tela. Alguns problemas de acabamento. Ele passou em frente à cabine aqui da Band agora e tem problemas de acabamento. Mas deve ser uma ótima ideia. Mais uma ótima ideia do Alex Souza, mas é aquela questão tão presente na Série Ouro. O Abre Alas retrata um pouco das histórias dos irmãos Ogum e Oxóssi e seus reinos. Que pertencem ao Império de Iorubá. Pode parar toda a xé, os prefeitos da Loro. E segue as ordens de Oba do Marê, que governo do Aê, tem magia de Exu. E vamos Ogum, meu pai maior, mas ó dos orixás, quando a flecha acerta vai. É Oxóssi quem atira, salve o velho Adorô. A luna gira, com a gira de Adorô. É minha gira, e na erva do milão, eu é. Esse é um momento muito importante do desfile, é um momento muito bonito. Você vê a Darly Ferratri, ela está nesse momento, princípio da criação, à frente da sinfônica. E a gira, né? A gente fala da gira ancestral, essa gira que é representada no entorno. Vamos ver. É, a sinfônica que é liderada por mestre Vitinho, filho do lendário mestre Faísca. É, mestre histórico do Império Serrano. E na bateria, no arranjo, quando o samba cita os orixás, cada citação tem um toque correspondente para esse orixá. Vitinho, coisa que de gente muito competente no ritmo. Vitinho que veio da Império do Futuro, né? Isso. E vamos mergulhar na sinfônica. Os presentes de Ouro, recebe as ordens de Ouro do Marê, que governa o Aê, tem baixia de Exu. Irmão de Ogum, meu pai maior, major dos orixás, quando a flecha acerta faz. É Oxóssi quem atira, salve o velho Atogô, passou na gira, pra gira de Arrogô. É minha gira, e na erva do vilão, eu Oh, my God.
Que já desfilaram nos dois dias aqui na Série Ouro. Geral de bateria mestre Vitinho, total de componentes da bateria 288. A sinfônica conta ainda com o brilhantismo de uma frigideira, 20 congas e um chequeiro. Amanhecendo na Sapucaí, é o último desfile, você que tá se ligando agora, hashtag Série Ouro na Band, é a 16ª escola desfilar, aparecendo aí, ó, segundo a alegoria, tanto o reino de Dalmé. Essa alegoria que representa o Xumaré, que é o rei do povo jeje, ou depois também a gente conhece como Dan. Do carnavalesco Alex Souza, essa alegoria é uma fusão de dois itãs, duas lendas, e formando um arco-íris composto por todas essas serpentes que vocês estão visualizando agora aqui na imagem, que sintetizam o poder desse orixá. São sete serpentes. O Alex de Souza me chamou, Aida, né, e falou assim: eu tô com uma expectativa de fazer um grande desfile. É isso que você tá vendo? Fez um grande desfile, Alex Souza. Vai estar na disputa do título, mas não sem deixar ponte pelo caminho. Quero deixar alguns pontos pelo caminho. E talvez o desfile, o maior adversário do Império na volta ao grupo especial, é o desfile de poucos erros da Unido de Padre Miguel. E olha, atenção, olha o óleo na pista, inclusive a gente mostrando no detalhe pra você. Aidano, observa bem. Fica perigoso, inclusive, né? Obviamente. E é um defeito de um carro que deve estar tendo problemas até na evolução desse próprio carro. Outros carros também não se pode tirar da disputa, na minha opinião, nem o da Ilha. O da Ilha também fez um desfile difícil de tirar. E a gente está falando do segundo carro, né? A gente está falando... a gente recebeu a informação de que o Abre Alas acabou deixando. Então, a escola, lá no começo, pode acabar prejudicando todo o desfile. A gente fala de uma quantidade bastante significativa. Rafa, numa situação como essa, aí precisa ter um cuidado muito grande, porque pode prejudicar de fato. Sim, os componentes precisam ter mais esse cuidado. Os diretores de harmonia provavelmente vão alertar sobre isso. Mas às vezes algumas fantasias, alguns tamanhos, as pessoas não conseguem olhar diretamente para a pista. Então é fundamental a orientação dos diretores de ala e harmonia nesse caso. Rafa, o carro que soltou óleo é esse aí que a gente está mostrando no detalhe aí na tela da Band. Obrigada. Vamos dar uma olhadinha agora na parte de trás desse carro. Os
integrantes da diretoria da escola tentando, de alguma forma, arrumar esse problema, evitar, né, que mais óleo seja colocado na pista, né, seja despejado na pista e prejudicando ainda mais o desfile. Então há uma mobilização muito grande nessa parte de trás agora do carro para tentar resolver esse problema. Você conhece bem o Milê, onde mora toda a gente, os receitos de Olorô. Recebe as ordens de Olô do Marê, e governo do Aê. Você vê que não foi pouco não, hein? Aí, ali no detalhe, testa isso. E aí, pode ficar, acabou de contar. Choque, né? Aquela viagem. Qual é a alternativa aí numa situação como essa? E a gente está vendo aí, né? Um bastante óleo. É, normalmente, o jeito de amenizar, mitigar esse problema é jogando serragem, né? No óleo, mas você não dá para fazer isso no meio do desfile. Então a escola tem que ali tentar, sem atrapalhar a evolução, tentar evitar aí o escorredor, evitar acidentes por causa desse óleo na frente. Olha aí, o dia amanhecendo e a Marquês de Sapucaí tomada pelo Império Serrano. A gente está vendo a segunda alegoria, como comentamos, que fala, né, sobre o Oxumaré. O Ilê Axé Oxumaré teve um papel fundamental no desenvolvimento do enredo do Alex Souza. É uma celebração também ao bicentenário do Ilê Axé Oxumaré. Essa alegoria. O vice-presidente da Velha Guarda, o Zé Luiz Cabeça Branca, ele falou, olha, ser Velha Guarda é um prazer, dedicação, porque a gente alcança esse posto. Ou seja, é muito trabalho para chegar até ali. Ele falou, olha, eu sou Flamengo, mas eu sou mais imperiano. E eu não quero saber quem vai passar na frente, porque eu sei que eu vou passar atropelando, disse aí o Zé Luiz Cabeça Branca. Essa questão do óleo, a escola está um pouco parada agora. Isso pode prejudicar um pouco a evolução. Ainda tem tempo de desfile, mas a gente está já aqui em um momento de atenção. Daqui a pouquinho a gente vai mais uma vez mostrar, né, como é que está a situação por lá, se de fato conseguiu ou não amenizar a situação à escola. Agora 31 minutos de desfile. Aida, 16ª escola a desfilar. Se você pudesse elencar, que aliás, muita propriedade você pode, vamos falar das 3, 4, 5, fique à vontade, escolas que você acha que vão brigar aí para chegar ao grupo especial em 25. Vamos começar pela minha preferência. Em cima da hora, arranco, Unidos Padre Miguel, União da Ilha e Império Serrano, essas cinco. Aí. O que o júri vai fazer? Vai incluir a Estácio e possivelmente a Maricá entre essas cinco, tirando em cima da hora e arranco. Eu prefiro, obviamente, a minha avaliação do que a do Júlio. Aí eu tô contigo, hein? Tô contigo e não abro. E olha que curioso, né? Thaís, Rafa e Aida também. Esse contraste, essas cores vibrantes com, né, o dia amanhecendo. Lindo, lindo, lindo demais, Rafa. Os carnavalescos, quando tem um desfile para ser desenvolvido, qual a escola vai vir como a oitava, eles consideram esse céu de Sapucaí, esse dia clareando, na concepção das suas alegorias, das suas fantasias, adereços. É uma beleza, uma lindeza essa imagem. Aliás, JP falou,
uma especialista em negócio de desfilar de manhã, desfilar por último, que é a Rafaela com a sua. Vai lá. Estação Primeira de Mangueira. Já tinha tempo que ela não falava, né? Demorou. É porque eu fiquei na dúvida se eu falar de novo, que é a mais querida do planeta. Eita! E tem polêmica. Tripé, o Alapim de Oió, o reino de Oió, Xangô em destaque por ali, vermelho, cor da realeza, e a gente viu agora na tela da Band. Neves Francis aí no destaque pra você. E vamos pegar carona, ala 13, príncipe dos orixás. A gente vai junto desfilando com os componentes. Olha que fantasia linda de Nanã, JP. É a categoria, a competência do Alex de Souza no manejo das cores, né? Muito bonita essa fantasia. Fantasia de Iemanjá, dona das cabeças. Rainha das águas grandes. Oxalá, a gente acompanha aí também mais uma ala e a gente mergulhando junto na tela da Band. Representado do que a velha guarda. É aquele poder de criar, o poder do criador. Tá aí na tela pra você. E já chegando na tela também, esse terceiro carro, o terceiro e último carro da apresentação, Rafa. E dá pra ver no meio, dá pra ver na pista o rastro do óleo, né? Nessa imagem a gente viu. Felizmente. Nessa aí dá pra ver também. Esse terceiro carro é o Império de Oxalá. É a última alegoria, saudando o grande orixá, o grande símbolo, síntese de todas as origens. E nesse enredo é homenageado por último no Xirê, porque representa a totalidade. Minutos de apresentação e você ainda pode dar a sua nota, você pode interagir e ser o jurado nessa apresentação do Império Serrano. Mira o seu celular aí no nosso QR Code e participe. Um pouquinho mais da história dessa gigante do Império Serrano. 77 anos, um conjunto de 4, número de campeonatos, 14 vezes campeão. Já participou do grupo especial, é claro, aliás, veio de lá o ano passado, 18 vezes, Império Gigante Serrano Live. E tem pra mim o melhor samba-enredo já feito em todas as escolas, que é Heróis da Liberdade, samba-enredo do Império Serrano, de 1960. Sintonia aqui e a sinfônica ali. A coroa ali do Império, destaque do Topuai. Um ícone do nosso carnaval, a coroa gloriosa do Império Serrano. Rompeu o banheiro, e o sol resplandeceu, louco é ter, eu a, o meu
Última escola da Série Ouro a passar pela Marquês de Sapucaí. Série Ouro aqui na Band, Aida. E diga-se que o Império Serrano é bem pequeno. Uma escola pequena. Tanto que tá terminando seu desfile com sobra de tempo sem correr, sem qualquer dificuldade aí. É, não é um pecado ela desfilar, desde que ela respeite aí os primeiros de aula de baiana, bateria, etc. Não tem problema nenhum o tamanho da escola ser menor do que as outras. Não tem efeito nada a avaliação do júri. Mas é uma coisa a se registrar, porque em pouco tempo a escola já está terminando seu desfile. E é importante a gente reforçar, né? Porque aquelas pessoas que chegaram agora ou acompanharam a transmissão e a gente não, e eles não pegaram esse detalhe, tem um tempo mínimo, né? 45 minutos para passar na Marquês de Sapucaí. E tem um tempo máximo. Exatamente isso. 55 minutos e 59 segundos. E tem um detalhe, Thaís, que se você passa antes desse tempo mínimo, você perde mais, você perde 2 décimos. Se você doura, você perde 1 décimo, correto? Um minuto. 2 décimos por minuto não preenchido, né, no tempo mínimo, e 1 décimo por minuto estourado no tempo mínimo. Bateria no recuo. Eu vou pegar meu dia de roubar. É você dentro da minha diação. Ó meu maior. O sol resplandeceu logo em mim. A gente começa aqui a bateria saindo do recuo. O grupo Tambor de Cumba, representando orixás, fazendo um xirê. A encenação do xirê perto da bateria. A gira dos ancestrais, né? Citada no nome. Olha aí, Marquês de Sapucaí tomada. Olha o arrastão na tela da banda aí. A plateia desceu e foi acompanhando. Já é tradicional, né? Isso sempre acontece depois da última escola. O pessoal aproveita ali pra dar aquela sambadinha, pra colocar o pé nela na quarentona. E foi assim também, sabe, daí, o ensaio técnico. Ela passou e depois teve o arrastão. Tradicional arrastão. Estrela Imperiana, com seus bandeirões. Um espetáculo de perícia de bamba para sair do recuo. Olha, você vê aí o movimento de timbista, realmente muito bonito. Que orgulho! E show de participação também, de interação. O nosso QR Code, você pode votar em todas as escolas, dar a sua nota, ser um participante e ser um jurado também, interagindo conosco pela hashtag Série Ouro na Band, que já é manhã do Rio de Janeiro, manhã de domingo no Rio de Janeiro. E a gente segue por aqui, mostrando para você a passagem do Império Serrano, a última escola a desfilar na Série Ouro, 42 minutos e 39 segundos. Você conhece bem o Ilê, onde mora toda a chefe, os presentes de Olorô. Recebe as ordens do Olodumare.
trás, quando a flecha acerta faz. É o só se quem atira. Salve, velho, a Totô. A chuva gira no dia de agogô. É minha gira e na erva do vilão. Eu Ai, Danu, fala mais do agogô. Fala mais, nos brinde com informação. A gira de agogô é minha. É uma instituição carnavalesca, né? O agogô do Império Serrano. Ouvi-lo é ouvir o instrumento, é muito a cara, é uma assinatura do Império Serrano. É muita tradição junta. É, eu costumo dizer para os dirigentes da Aliesa, né, o Império Serrano, que virou uma escola ioiô nos últimos tempos, que ela sobe um ano, desce. Enfim, vai muito mal uma festa que prescinde do Império Serrano. É bom demais. Ver o talento, a arte do Império Serrano passa por aí. Agora é importante a gente falar, você falou, o agogô é uma instituição do Império Serrano e baterias têm exatamente características muito próprias, né? Surdum, a Rafa pode falar melhor, também uma característica. Surdo de primeira. Que é a característica da bateria da Mangueira, que não tem o surdo de resposta, né? O surdo de segunda, que as outras têm. É, a bateria da Mocidade Independente, a bateria do Existe Mais Quente, que inventou as paradinhas, depois seguidas por várias outras escolas, Mestre André, e por aí vai a bateria do Mestre Louro no Salgueiro, também uma bateria histórica do Carnaval. As baterias são hoje alas de muita perícia, muita competência no ato de desfilar, espalhado por todas as escolas. 45 minutos praticamente, relógio virando aí. Olha o arrastão, olha o arrastão. A gente já vai ficando com saudadinha, né? A gente fica aproveitando até o último segundo, porque é a última apresentação e tem gente no arrastão que quer ir até o último momento. Vamos ver quem tá no arrastão? Ah, só se for agora! JP, Thaís, a galera já tá de manhã e a galera já tá... Ainda tá animada que a animação é essa, 6 horas da manhã quase. É isso aí, é carnaval, é Rio de Janeiro, então tamo aqui, vamos aproveitar. Essa é a melhor parte, eu arrasto! Vou deixar você com as imagens. Arrasta aí, a galera tá bem animada. Arrastando geral, Império Serrano e a Agatha Meirelles também. Ó. Aonde ela tira tanta energia, a gatinha Meirelles? Olha as imagens aí, é samba no pé e o coração, como a Thaís falou, vai ficando apertado. Ei, gatinha, cai no samba aí, nossa gatinha Meirelles. De saber que tá acabando, Thaís. Meu Deus do céu. Não, não pode. A gente já tá com saudade, Rafa. Ai, Danu. Pois é, daqui a pouco começa o intervalo, que é um ano até o próximo carnaval. Um ano é só um intervalo entre dois carnavais. É a melhor definição. É isso. 2 dias incríveis, 16 escolas, série ouro, entregando tudo. E com o Império Serrano. Isso. Chave de ouro. É clichê, é bordão, mas é o melhor. É a melhor definição do que a gente viveu aqui nesse final de série ouro. Provando que o carnaval é a melhor cara do Rio de Janeiro, a melhor cara do Brasil. É o que a gente faz melhor. Isso que eu ia falar, é o que a gente sabe fazer, né? É o que a gente sabe fazer e fazer muito bem. E ainda tem mais 2 dias. É minha gira, e lá é pra do vilão. Eu, aqui não tem esse não. Oxo, Maré, pode me contar de dia. Você que tá chegando agora, vai lá. Parece que o bloco invadiu a avenida, aí é o bloco do arrastão na maquete que tá por cair. Você que tá chegando agora, bandeira aí tremulando. Império Serrano, e eu quero mais arrastão. Quem é que vai chegar agora, ao vivo? JP, a gente tá no coração do arrastão, tô sendo até filmado, tá todo mundo ao vivo, bora olhar pra lá, ó, pra lá, pra lá. Dá tchau, a gatinha, dá tchau, pessoal, tamo te vendo, a gatinha, pula, levanta a mão, a gatinha aqui.
que você tá aparecendo aqui, ó, no detalhe, no show de transmissão da Band, na imagem aérea, na imagem do chão, na imagem do alto, de vários ângulos pra você. Eu vou falar de novo, que orgulho eu tenho de fazer parte do Grupo Bandeirante de Comunicação. Obrigado, Band! Por... Uma honra, né? Não é? É uma baita de uma honra e uma responsabilidade, principalmente. Porque obrigado. É o ano inteiro de trabalho, Jota. Band Rio, Band Folia, arrebentando toda a nossa equipe. Henrique Masque, meus parabéns. Não dorme há 2 meses. Aidano, e aí, a realização de poder participar? E mais um detalhe, série ouro na tela da Band, uma transmissão histórica, porque a gente tá falando de 40 anos da Marquês de Sapucaí. Quando alguém for lá olhar, procurar, pesquisar, é a transmissão da Band que vai aparecer, Aidano. É isso aí. Inclusive, a Band tem profissionais muito versáteis. A Agatha Meirelles, por exemplo, repórter e diretora de harmonia de arrastão. Tá resolvida. Não. Tá resolvido. Nada melhor do que isso. Já pode botar no currículo. Já tá anotado no currículo. E o bacana é que a gente consegue fazer, né, Rafa, essa mistura de mostrar a emoção, de trazer o entretenimento, a diversão, mas o jornalismo também sempre...